Olá, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Digitec. Gente, hoje eu vou falar para vocês um pouco mais sobre a nossa JBL Boombox 3. No último vídeo fizemos aí um unboxing de apresentação, né? Mostrando algumas características dessa caixa. E hoje eu vou falar um pouco mais sobre ela, bem como todas as funções que ela oferece, gente. E também, né, no final vamos deixar aí tocando para você a nossa Boombox, para você ter uma melhor percepção, beleza? Aqui, ó, os radiadores passivos dela, muito bacana. Olha o som, bonito pra caramba, né, gente? Essa caixa também, gente, tem um radiador passivo aqui no meio, tá? Para dar mais grave ainda, né? Ela atenua o grave, deixa o grave mais consistente, tá? E também outro radiador passivo aqui, né? Falando um pouquinho mais sobre ela, tá aqui o nome Boombox aqui. Muito bacana, né? Muito legal mesmo, né, gente? Aqui, ó, umas linhas aqui por dentro, tá vendo? Para você transportar ela, né? Segurar aqui por dentro, uns filetinhos aqui, né? Isso aqui, gente, é de metal, bacana mesmo, de metal essa parte aqui, tá? Aqui é um tecido de nylon, tá vendo? Muito linda a caixa, realmente, um design muito bacana, tá? É de nylon isso aqui, né? Na parte de trás, está aqui onde tem as conexões dela, né? Onde você vai pôr aqui. Aí se ligar o cabo de força para poder carregar, né? Tem também aqui a entrada USB. No último vídeo, gente, eu tinha dito que era para pendrive essa entrada, mas não é, tá? Essa aqui é a entrada power bank para você carregar o seu celular, tá? E do lado aqui tem a entrada P2, entrada auxiliar, tá, gente? Muito bem vedada, porque ela é prova d'água, tá bom? E aqui embaixo, ó, vendo? Esses filetes aqui, né? Ele adere à superfície, né, para não escorregar a caixa. Muito bacana. Gostei também disso aqui, dessa caixa, tá, gente? Aqui na frente, nome bonitão, JBL. Botão aqui, vendo? Botão para você compartilhar com outra caixa, função Party Bust, tá bom? Aqui, menos, tá? Aqui o botão para ligar a caixa, beleza? Botão Bluetooth, né? Mais para você aumentar o som e o play, tá, gente? Esse botão também aqui, menos e mais, para você retroceder música, né? E passar a música, tá, gente? Muito bom essa caixa. Olha só, gente, como prometido para vocês, na próxima semana eu vou fazer uma comparação entre ela e também a nossa Boombox 2 que está aqui atrás, tá? Infelizmente eu não fiz ainda porque não estou tendo tempo, tá, gente? Porque tem outro canal chamado Cartões de Créditos e Bancos Digitais, convido você a conhecer também, tá? Que é esse canal que dá lucro pra gente, né? É com ele, com outro canal que eu acabo trazendo recurso aqui, trazendo essas caixas para poder fazer vídeo aqui no Digitec, que é uma coisa que eu gosto bastante, né? Eu gosto muito de som, né? E por isso eu compro esses produtos e compartilho com vocês aí minha experiência com eles, tá? Então, por enquanto, o lucro tá vindo do outro canal, que é o Cartões de Crédito Bancos Digitais. Se vocês quiserem, aqui eu vou deixar o link na descrição do vídeo para vocês conhecerem também, tá? E você que ainda não é inscrito aqui no canal Digitec, por favor, se inscreva no canal, tá, gente? Ativa o sininho das notificações, porque a gente vai ter vídeo quadros todos os dias, não só de produtos eletrônicos, mas de curiosidades também que a gente tem lá, a gente compra, né, na Shopee, no AliExpress, enfim. Outras novidades que aparecem no site a gente vai trazer, né? E sempre pessoas também pedem aqui nos comentários, ou traz tal produto pra gente testar aqui, fazer um unboxing, né? Vocês também podem fazer isso, pode deixar aqui nos comentários, tá? Uma sugestão de produto para a gente trazer aqui para testar no canal. Isso é muito bacana também, tá, gente? Então, ó, já vai deixando aquele super like nesse vídeo aí, né? E se inscreva no canal, pois isso realmente ajuda bastante a fortalecer nosso trabalho. Vejam só, gente. A bateria dessa caixa dura até 24 horas, tá bom? Ela tem 48,2 centímetros de comprimento, tá, gente? Ela tem aqui, no caso, 25 centímetros da base até aqui no cabo dela, tá? Da base até aqui é menos, tá? Vai dar 20 centímetros, tá? Então é 25 centímetros da base até aqui em cima. Já liguei aqui, fiz o barulhinho dela. Ela é bem pesadinha, tá, gente? Pesa 6,7 quilos, tá bom? Realmente, né? Ficou meio pesadinha para transportar, tá? Vamos lá sobre aqui as informações sobre os altos-falantes dessa caixa, tá, gente? Tem um subwoofer. Essa informação que eu tô dando, quando ela tá ligada na tomada, tá bom? Tem um sub de 80 watts de potência RMS, tá, gente? Dois mid-range de 40 watts RMS, tá bom?
E tem também dois tweeter de 10 RMS, isso ligado na tomada, tá? É, quando tá só na bateria dela, vai durar menos. O subwoofer vai ser de 60, se ela estiver fora da tomada, tá? É, e o mid-range vai ser 30 RMS, enquanto que os tweeter de 8 RMS cada um, tá, gente? Isso aqui é o valor dela, no caso, desligado da tomada, tá? Agora, vamos pôr um pouco de música aqui, gente, pra gente sentir, né? E vamos controlar aqui através do... Vou pegar aqui para vocês verem. Tem um aplicativo já que já saiu para ela, né? Um aplicativo já que já saiu para que tem para a JBL para a gente controlar os graves dela, tá? Quando você começa, ela, vou começar com ela toda zerada aqui, tá bom? No meio, tá? Vou deixar aqui no meio, tá? Aí conforme for tocando a música, eu vou aumentando o grave aqui, os médios e agudos, para você aí perceber também, né? O momento que eu estou mudando aqui e é o momento que a música, o som do áudio aqui também vai estar mudando, beleza? Então vamos lá. Lembrando, gente, que embora a JBL tenha colocado aqui no meio, eu vou mostrar uma arte aqui no vídeo, né? É, o radiador é, passivo, tá? Ah, não consumiu bateria, tá? Então ficou muito bacana, né? Mesmo ela entregando mais grave, ela vai consumir a mesma quantidade de bateria que consumia a Boombox 2, tá, gente? Outro detalhe que já tem também aqui, tá vendo? Aqui em cima, uma atualização para o equipamento, tá? O que eu vou fazer? Eu não vou atualizar agora, eu vou primeiro fazer esse primeiro teste e depois, mais para frente, eu vou fazer um teste, outro teste, né? Depois da atualização, para ver se mudou alguma coisa aqui em relação a isso. Bom, esse teste, gente, eu vou fazer com ela conectado na energia, tá? Eu quero que ela entregue todo o som para a gente, né, perceber se realmente saiu melhor ou igual a Boombox 2, tá? Mas, de antemão, eu vou te dizendo para vocês, use um fone de ouvido, tá, gente? Para, pelo menos, né, você sentir melhor essa percepção, tá? Porque, infelizmente, não tem como você sentir todo, né, a qualidade de áudio que ela oferece aí do outro lado da tela, tá? Mas dá para você, com fone de ouvido, né, chegar perto do que a gente está ouvindo aqui neste momento. Vamos lá, então, gente. Thank you.
bom, né, gente? Realmente a JBL me surpreendeu novamente, né, com a sua Boombox 3. Seu design perfeito, a qualidade de som médios e agudos aí em perfeita sintonia, cara. Com toda certeza, essa caixa de som veio novamente aí para revolucionar e sim melhorou a qualidade que já tinha na Boombox 3. Agora com a chegada da Boombox, ou melhor, melhorou a qualidade da Boombox 2, né, gente? É, com a chegada da Boombox 3, beleza? E você, o que você achou dessa caixinha de som aqui? Cara, deixa aí nos comentários a sua opinião sobre ela, que isso aí com certeza é de grande valia para outras pessoas que querem comprar também uma caixa de som como essa, beleza? Gente, ó, já vai deixando aquele super like nesse vídeo, tá bom? Se inscreva no canal, pois isso ajuda muito a fortalecer nosso trabalho. E ative também o sininho das notificações, tá bom? Porque quase todos os dias teremos vídeos novos por aqui. E você ativando as notificações, você não vai perder nenhum deles. Beleza, galera? Então, forte abraço a todos. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo.